Quem me vê de manhã pensa que eu vou trabalhar. Quem me vê de manhã pensa que eu vou trabalhar. Eu vou para casa descansar, pois eu passo a noite inteira na orgia. Pois eu passo a noite inteira na orgia. Quem me vê de manhã pensa que eu vou trabalhar. Quem me vê de manhã pensa que eu vou trabalhar. Eu vou para casa descansar, pois eu passo a noite inteira na orgia. Pois eu passo a noite inteira na orgia. Quem me vê de manhã pensa que eu vou trabalhar. Quem me vê de manhã pensa que eu vou trabalhar. Eu vou para casa descansar, pois eu passo a noite inteira na orgia. Pois eu passo a noite inteira na orgia. Sua benção, Madrinha Eunice, pioneira do samba em São Paulo. Axé, minha tia. Tebas, São Paulo, antigamente, não no meu tempo, no tempo dos velhos, tá? Eles falavam cidade de Tebas, porque é uma cidade que muito desenvolvia rapidamente e tal. É, e uma cidade, uma pessoa que sabia fazer tudo, chamavam de Tebas. Fulano é um Tebas. Depois veio assim, é um craque, fulano é o bom, tá? Mas fulano é um Tebas. E eu fiquei curioso com aquilo e resolvi procurar saber o que é. Aí fiz uma pesquisa na Cúria Metropolitana, o Correio Paulistano e um jornal italiano, a Fanfula. E aconteceu que lá na Cúria, não tem acesso aos livros lá, mas eu me apresentei como universitário. Se eles pensassem que era para fazer enredo, não iam deixar. E lá eu levantei que esse Tebas construiu, ele conhecia tudo em alvenaria, com 21 anos de idade. Então ele parava em frente ao Convento do Carmo, estava sempre parado ali. E um dia o padre Justino, que era o capelão lá, perguntou, o que você faz aí todo dia? Eu venho aqui, eu fico olhando saber por que não tem torre, que a gente não sabe fazer. Ele falou, eu sei. O padre acreditou nele e foi lá na fazenda Tapanhoim, que é paraíso, onde está aquela região que está a Brahma, por ali mais ou menos, e conversou com o senhor dele e disse, ele disse que sabe fazer tudo. Aí olhou lá, viu um monte de obras em alvenaria, aquelas coisas todas, quis comprar. O problema nosso é da catedral, tá? Quis comprar ele, não precisa comprar, leva ele. E ele, então o escravo fez um acordo com o padre. Eu construo a catedral com vocês, mas o primeiro casamento lá tem que ser o meu. Ele já estava de olho numa comadre lá, então... é, e realmente aconteceu, entende? Aí eu fiz o samba, esse homem... Esse moço, na época, 1700 e pouco lá, ele construiu um chafariz, chamado Chafariz da Misericórdia. Então esse chafariz puxava água do Vale Anhangabaú até a próxima Praça da Sé, jorrando, ninguém sabe como, tá entendendo? E canalizou a cidade, porque era tudo água correndo a céu aberto. Ele canalizou a cidade, que lá na Cura ainda tinha um pedaço do tubo, ele fazia o tubo com papel velho e betume. Que as escravas iam buscar água na fonte, naqueles cântaros, aquelas coisas todas. Tem mapa ainda, eu tenho desse mapa que eu peguei do jornal, xeroquei do jornal. Parte da Liberdade, aquele centro todo canalizado por ele. Aí foi onde deu a polêmica, justamente, de Tebas o escravo, o enredo. Aí os estudantes, mas onde é que você levantou isso? É, eles conhecem Tebas, para eles é só a cidade da Grécia. Mas não sabiam que tinha aqui, tanto que quando 25 de janeiro... É um protesto meu, quando na Praça da Sé, aqueles painéis, dá o nome dos autores, construtores todos. A catedral, a primeira catedral que esse negro construiu, e o Chafariz da Misericórdia, é exposto lá, mas não dá o nome do autor. Mas a gente sabe que era ele.